Fala pessoal, tudo bem? Deixa o like, se inscreva e ative as notificações aqui do canal. Quantos pontos faltam para a classificação na Libertadores da América? Vamos fazer a matemática juntos. Tudo isso e muito mais depois da vinheta. <music> Galera, esse conteúdo tem o oferecimento da KTO.com. KTO, te registra lá, usa o meu código promocional Rossi e vamos dar uma brincada, hein? 20% de bônus no primeiro depósito. Gente, 44 pontos e o Grêmio procurando uma vaga na Libertadores da América da próxima temporada. A pergunta é: Quantos pontos faltam para o Grêmio? Conquistar a sua vaga na próxima temporada. Bom, a Universidade Federal de Minas Gerais faz um levantamento anual das probabilidades e das possibilidades para que os clubes conquistem suas posições dentro da tabela de classificação. Gaúcha ZH entrevistou um dos professores da Universidade Federal e ele fez um levantamento bem interessante que eu quero trazer para vocês a partir de agora. Hoje, o Grêmio tem 44 pontos na tabela de classificação. Para chegar na Libertadores da América, e isso inclui pré-Libertadores ou fase de grupos, o Grêmio tem um percentual de chance de quase 76%. Ou seja, em várias oportunidades de chegar lá, o Grêmio tem 76% de chance de garantir uma vaga, no mínimo, na pré-Libertadores. Para quem não sabe, a Pré-Libertadores é chamada assim apenas por nós brasileiros, né? A Pré-Libertadores é a primeira, a segunda e a terceira fase da Libertadores da América em si, tanto que o artilheiro da competição também conta desde as primeiras fases que nós aqui chamamos de Pré-Libertadores. Bom, com 76% de chance praticamente de garantir esta vaga, faltam ao Grêmio mais ou menos 11 12 pontos em 12 jogos. Isso significam quatro vitórias em 12 jogos. É um percentual bem baixo aí de aproveitamento que não bate a casa dos 35%. Ou seja, é praticamente improvável que o Grêmio não garanta uma vaga pelo menos na pré-Libertadores. Obviamente que a gente também tem que levar em consideração aí duas equipes no caso específico, o Fortaleza e o Fluminense. Fortaleza que disputa a final da Sul-Americana e o Fluminense que disputa uma vaga, disputa, perdão, o título da Libertadores da América. Mas agora a matemática que não é tão boa assim. É vai ou não vai. É 50-50 praticamente para o Grêmio ir na fase de grupos. Esse é o percentual de chance nesse momento. Faltariam para o Grêmio nesse momento aí, uma campanha olha, uma campanha onde 12 jogos o Grêmio tem que fazer, no mínimo 7 vitórias para tentar a classificação direta para a Libertadores da América da próxima temporada com 7 vitórias o Grêmio faria 21 pontos, chegaria a 65 pontos na tabela de classificação o percentual hoje para chegar na Libertadores é 64, então para garantir o Grêmio teria que fazer um ponto a mais, ou seja, 65 pontos. Faltariam 7 vitórias em 12 jogos. Aí é bem mais complexo. Lembrando que nós temos apenas seis jogos em casa. Destes seis, dois adversários são diretíssimos: o Atlético Paranaense e o Flamengo. E ainda temos jogos fora de casa, como contra o São Paulo, por exemplo. E jogos que tradicionalmente aí. Eu não gosto muito de relembrar, mas adversários da zona de baixo da tabela de classificação que nesse brasileirão nós não pontuamos bem, como América e Curitiba, por exemplo. Então teria em tese que vencer todos os jogos em casa, mais um fora, para garantir a vaga na Libertadores na fase de grupos. Lembrando que duas equipes estão coladas na gente: Flamengo e Palmeiras, e isso é um indicativo perigoso na hora de tentar a classificação e o Atlético Paranaense que é o próximo adversário também pode colar se vencer na arena o jogo da próxima quarta-feira é muito cálculo mas o fato é que precisa melhorar o desempenho para garantir uma vaga deixa o like te inscreve ativa as notificações um ótimo final de semana até a próxima tchau tchau